Ela dá o kick, chega fácil pro goleiro, que já sai jogando. Vale o título, vale vaga pra Libertadores 2023. Chegou até Matheus. Com ela dominada. Fez a abertura, correu pra área, espera o cruzamento chegar. Houve uma falta em cima do lance, parou, Xande, mandou botar no chão. É falta na esquerda de ataque do time do Vila Cláudia. Vai chuveirar na área da equipe do Apocalipse. É a grande final, Apocalipse enfrentando Vila Cláudia, a quarta edição da Supercopa. Fala, torcedor! Pênalti a favor do Vila Cláudia. Vai Matheus para cobrança, autorizou Xande. É Matheus, esperou, concentrou. O goleiro no gol, esperando a cobrança. Matheus então veio para a bola, atenção, atirou, guardou. Gol! Matheus Careca com categoria empurrou no fundo do barbante. Agora, Vila Cláudia 2, Apocalipse 0. Festa é por conta da galera do Vila Cláudia. Nem mesmo esse samba de amor pode nos resumir. É campeão! O Fôlego de Vida está com saúde hoje, hoje nós estaremos se alegrando. Então, louvamos ao Senhor primeiramente e quero agradecer a cada um de vocês, que cada um que sabe da nossa luta aí, para trazer esse título para dentro da nossa área. Batemos na trave várias vezes. Pensei até em parar, mas Deus não deixou parar e vocês. Muito obrigado mesmo. Frente, lá vem eles, minha gente. Agora o chumbo é quente, eles têm toda a razão. Não fique aí se não quiser virar de fundo.